moto, youtuber, espectadores. E acabou minha vida boa, acabou minhas férias. Agora eu tô de volta de minha profissão de moto viajante. E aí já tô trabalhando, né? Tô indo pra Ponta Porã e a desculpa da viagem, ou melhor, o objetivo da viagem é trocar os pneumáticos da motoca. Esse pneumático aqui tá com 7.000 e pouco, essa porcaria não dura nada. Já tá bem perto do TWI aqui. E aí eu tô indo lá que dá pra economizar uns 500 reais e eu vou gastar uns 501 mais ou menos na viagem. Então, um bom negócio. E aqui quem está comigo nessa coisa não é o Roger, porque o Roger já era. Que Roger, rapaz? Quem esse Roger? Aqui é o Mário. Aquele! Ah? É. E aí vamos ver se a NC é mais econômica que a Tenerézinha. O Mário falou que ainda tinha 5 litros de álcool. Vamos acreditar nele. Então essa aqui não vai valer muito. A minha foram... deixa eu ver aqui. Rodamos 250 km. Couberam 8,54 litros na minha. Vamos ver na dele. Agora eu quero humilhar ele. Ó, que gastar mais paga pro outro. Sacanagem. Ih, ai, ai, ai. Foram 11 litros. Vai pagar pra mim, hein? É, mas tinha álcool. Vamos ver na próxima aí. Aqui, ó, a bolsinha que ele mandou fazer. De couro, e aqui interno, mesmo que não encoste, encosta se o vento bater, tem uma flanelinha aqui, bem feito. Quanto você pagou nessa bolsinha, dos dois lados? 170 reais. 170? Barato, né? Barato pra você que é rico, pra mim é uma fortuna. É, mas é couro, cara. Diz que é couro de testículo de camelo, é isso? É. Albino. Não, albino não, aquele preto. Da Escandinávia. Ah, camelo da Escandinávia, aham. Uhum. É, paramos aqui perto de Coxim pra abastecer, comer um negócio. Começou a esquentar, o bicho tá quente. Aí vamos abastecer agora, vamos tirar a prova dos 9, vamos ver qual moto que é mais econômica. Eu acho que é a minha, a NC. Ah, NC, você é ignorante, NC, em consumo. Estúpida. É, agora então com esse calor aí eu vou ligar o ar-condicionado. Pra quem é novo no canal, não conhece, vou colocar o link no final do vídeo, esse treino aqui vale a pena. Putz, a minha estimativa é que ele abaixa em torno de 5 graus de temperatura. Então, deu 215 km, né? Deu a média de 22, Fred Simpsons. Não, 21,92. 21, Fred Simpsons. Vamos ver a minha agora. Dá uma surra nesse cara. Cretino. A minha deu, vai fazer 27 ou 28. Cretino. Morro de inveja. Então, moto, youtuber, espectador, você tem uma Tenerézinha e tá pensando em trocar por causa da economia, não é bem assim. Ela é mais econômica, na cidade vai ser o inverso, só que a manutenção da NC é bem mais cara. É mais ou menos o dobro. Pneu, relação, tudo é mais ou menos o dobro. Então, a minha coube 7 litros e 61. Deu uma média de 20 Fred Flintstones km por litro. E aí? Eu faço a conta? Eu faço pra você. Não, eu quero que você comente sobre isso. Não, comenta. Peraí, quantos litros deu? Deu 7,61. 215 por 7,61. 28,25. Agora faça um comentário. Comentário que eu tenho a fazer. Sem falar palavrão. Senhor Mário, você é muito experiente em viagem, né? Essa aqui é a sua segunda viagem. Você já fez uma viagem tão molhada igual essa? Cara, assustador. Muita chuva mesmo. Mas foi bem tranquilo, né? Não, a chuva é tranquilo, cara. Só diminui um pouco. Achei que eu ia ter mais problema com estabilidade da moto e tal. Não, é de boa. Tranquilo. Mas molhado. Muito pesada a chuva essa. É, não, mas de boa, cara. Tranquilo. Dura que... Olha tudo. Molha a carteira, molha o cofrinho, molha tudo, né? Molhou meu dinheiro. A partir de agora você paga, porque o meu tá molhado. Asunción, capital de Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes. Então chegamos em Campo Grande, estamos aqui eu e o Mário, que não saiu do armário ainda. A gente ia dormir em uma cama de casal, mas o Luiz brigou comigo. Ih, Roseli vai ouvir isso aqui, vai me dar bronca. Então, estamos aqui no hotelzinho bem na beira da estrada, tipo uns quiosques aqui. Opa, firme! Ó, o cara é da Motox também, ó. E aí fica bem fácil, amanhã já acorda e já... É tipo uns chalezinhos. Preço marromeno. Agora lubrificar as correntes. E abastecer o pânceps. Vamos lá pegar a moto? Bora. Então, não lembro se eu falei, rodamos 713 quilômetros. Com muita água. Amanhã acho que dá, nem sei mais quantos, dá uns, acho que dá uns 250 por aí. Aí a gente sai cedo e tal, pá, aquele negócio, né? E deixa eu ver o estado do pneu. É, agora chegou no TWI, tá bem no... Vamos ver se tá pra ver. Ai. Tem um carocinho do TWI. Vai chegar na exata, certinho pra trocar. Agora eu vou mostrar como fica o quarto de motociclista numa viagem depois que toma chuva. Esse é o Mário. Com o meu cobertor. Olha só, olha que organização. Ó, tudo molhado, os troços tudo... Encharcado, esparramado aqui, ó. Ai, caracoles. Caracoles! É, eu falo, vida de moto viajante, cara, não é fácil. A gente sofre muito. Bom dia, moto youtuber, espectadores. E a previsão do dia é chuva. É, vamos pegar mais chuva. Está preparado, senhor Mário? Que saiu, que ainda está no armário. Tá preparado para chuva? Botando a sexy... Uma chuvinha por cima? Botando a sexy capa. Hein? Ó. Uma chuvinha por cima, tá preparado? Pelas costas. É, colocar o... toda a indumentária anti-chuva e vambora, né? Então, dá licença aí, moto youtuber, espectador. E ao som de suas guitarras, quatro guapos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei a dançar. Foi num baile em Asunción, capital de Paraguai. E aí, ô moto viajante experiente? Muita chuva! Muita chuva pesada. Pô, e a neblinona agora também. É, pegamos um trecho de neblinona bem... A visibilidade estava o quê? Uns 10 metros? 15, ah, sei por lá, aí, né? Eu não medi, não parei pra medir. Eu parei, eu botei uma trena. Ah, você parou? Parei, é. Deu quanto? 16,39. Esse é o Mário. E ao som de suas guitarras, quatro guapos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei a dançar. Galopeira. telespectadores, rodamos pra caramba e nada de achar o pneu da moto. A desculpa da viagem era essa, e agora? Com que cara que eu vou voltar? Vamos ter que pensar em outra desculpa. É, acho que eu vou ter que trocar a moto aqui. Essa sessão aqui é pra Roger, ó. Aí, ó. Harley do Davidson. É, Roger. Você ainda vai ter uma Harley do Davidson, hein? E o parceiro de viagem, o que você acabou de comprar, hein? Um hormônio ligado às funções sexuais. E você tava procurando o quê? Você falou aí, creme? É... colágeno. E depois você procurou o quê? Creme esfoliante? Creme esfoliante para o rosto. Você queria um baratinho, né? Barato. Areia! Melhor creme esfoliante, bem barato. É o que você usa, né? O cara você usa areia e usa lixa também pra essa sua cara de pau, né? O cara... diz que é casado. Minha saudade, pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai... É, às vezes nem tudo sai como a gente planeja. A desculpa da viagem era para vir trocar o pneu da moto. E achei, até achei em dois lugares, mas mais caro que aqui no Brasil. Aí não tem jeito. Eu tô em Ponta Porã, né? Perorrão Cavaleiro é logo ali. E aí, como tá escrito otário aqui na testa, eu vou para Dourados agora. Já reservei o pneu na concessionária Yamaha. E vou trocar lá, né? Então... pataquada essa viagem. E aí eu, nesse trecho Campo Grande, Ponta Porã, vou fazer sozinho. O Mário vai ficar aqui, vai terminar de fazer as comprinhas. E a gente se encontra lá. Então, bora pra estrada. É, moto youtuber espectador. Eu tô aqui em Dourados, na revenda Yamaha, pra trocar o pneu da moto. Estou aqui na sala de espera, ali embaixo estão as motocas. E deixa eu virar a câmera aqui para filmar minha motoca. Tá ali minha motoca, tá na fila para trocar os dois pneus. Então pneu atualmente em Paraguai não está compensando. Então, estamos aqui não sei aonde e o Mário quer falar. Eu também não sei aonde, mas é a 60 km de Campo Grande, na rodovia que liga Campo Grande a Dourados, Fila Lago. É uma casinha, um restaurante de pessoal do sul que faz o melhor pão de queijo do Brasil. Não é do universo? Você falou que era do universo? Do Brasil no Brasil, mas do mundo no mundo. Ah, o Brasil não fica no mundo? Depende do seu mundo, né? É. Você não é muito terráqueo pro meu gosto. É. Enfim. E aqui também tem uma coxinha de massa de abóbora e recheio de carne seca. Abóbora ou abóbora? Eu falo do jeito que quiser. Depois que eu comprei, eu Você fala errado, porque é abóbora. Abóbora. Se eu comprar a abóbora e colocar na minha casa, eu chamo de abóbora, eu chamo de ramica, eu chamo o que eu quiser. Ramica? Não sei, acabei de inventar. Enfim, tem a melhor coxinha do mundo, porque é uma coxinha com massa de abóbora e recheio de carne seca. Então, se você estiver nessa área aqui, pare nesse lugar. Tá ganhando comissão quando é assim. Comissão, ele ganha abóbora. Minha saudade, pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Chegamos em São Gabriel do Oeste, rodamos 486 quilômetros e 400 metros. E foi bom, né? Quase 500 quilômetros. Lembrando que a gente saiu tarde. Quase 500 quilômetros, não, deu mais 100 de 500 quilômetros. Só não, de... meu deu só 400. De... ah, eu não marquei, eu zerei lá na saída. O cara quer discutir. Como assim? De 400 de Ponta Porã aqui? É. Claro que não, Guto. Só de Ponta Porã até Dourados eu dá Eu zerei lá, cara, o Trip B, é. Então, vamos continuar. O cara quer discutir comigo, com quem sabe. Então, até que rodamos bem, quase 500 km, né? Lembrando que eu saí 8h30 mais ou menos. E aí perdi umas 2 horas fazendo, trocando os pneus, né? Foi bom, né? Foi bem tranquilo. O trecho estava bom, a temperatura boa, sem chuva. Sem chuva. É, agora vamos lubrificar as correntes e... cansativo, né? Sim, sim, é. Muito tempo em cima da moto. Então lubrificar a corrente, dormir, acordar. E amanhã falta um... Quantos quilômetros que falta amanhã? Uns 500, né? É 550 mais ou menos. Uns 580. É, uns 500 e Fred Flintstones. E aí, jovem? Você tá triste, né? Último dia de viagem, você vai ficar longe de mim. Você tá muito triste, tá chorando? Já estou chorando. E esse... Ah, o cara, meu, o cara na telinha, ó. Mostra o fluido que você... Ai, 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 ai. Esse é o Mário. E isso aqui? Hã? Isso se chama salva-cesso em linguagem cuiabana. Quem não é cuiabano não vai entender o que significa. Ah, o cara, meu, quer ficar com o popô macio, sedoso. Dicen que la distancia es el olvido, pero yo no consigo esta razón, porque yo seguiré siendo el cautivo de los caprichos de tu corazón. Subiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé, ahuyentaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te amé. Hoy mi cara se viste de amargura, porque tu vaca tiene que partir. Eu acabo de chegar. Putz, esse último trecho muito quente. Sorte que a moto não tem marcador de temperatura, então não dá pra saber o quanto quente tá. E aí rodamos hoje 573 e 200 metros. E hoje a média foi de 29,8 km por litro. Estúpida essa moto. Então valeu, grande abraço. Cansada de vagar, piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar, hasta que tú decidas regresar.